Um motorista de 39 anos de idade morreu preso nas ferragens logo após sofrer um trágico acidente. A tragédia ocorreu na noite de quarta-feira, na BR-364, na altura do quilômetro 70, região de Triunfo, em Candeia do Jamari, aqui em Rondônia. Informações colhidas pela nossa equipe de reportagem dão conta de que houve uma colisão frontal envolvendo um caminhão-tanque e um carro modelo Fiat Strada. O veículo Fiat Strada era conduzido pela vítima fatal, que ficou preso nas ferragens. De acordo com testemunhas, ainda não se sabe quem teria avançado a contramão da direção. Com a forte colisão, o condutor do automóvel Fiat Strada ficou preso nas ferragens e morreu na hora. Devido à gravidade, foi necessário o acionamento do Corpo de Bombeiros de Candeia do Jamari para fazer a retirada do corpo da vítima dos destroços. Já o motorista do caminhão saiu ileso e, por muita sorte, não houve vazamento de combustível na via, evitando assim uma catástrofe de grandes proporções. Com a força do impacto da colisão, o eixo dianteiro do carro Strada ficou na via e houve necessidade de fechamento parcial da pista para limpeza. O corpo da vítima fatal foi removido ao IML aqui na capital. Policiais rodoviários isolaram a área e ficaram a cargo da realização do registro da ocorrência. A reportagem de Alex Fontes para o jornalismo da Rede TV.